todo mundo sabe que outubro é o mês das crianças, né? É quando nós organizamos os encontros de Santa Rinha. Lá nós trocamos saberes, brincadeiras, histórias, conhecemos outros Santa Rinhas e outras realidades. Desde 1994, as crianças do MST se organizam para gritar bem alto que precisamos que nossos direitos sejam garantidos em nossas escolas, nas crianças infantis e nos acampamentos e assentamentos. Nós queremos mais educação, saúde, melhores estradas, melhores condições para produzir, tudo que faz parte da reforma agrária. Mas as mobilizações só dão certo com muita organização, coisa que aprendemos com o nosso movimento. E sabe por quê? Porque sozinho ninguém consegue nada. A força da gente junta é sempre mais forte. Vem, Santa Rinha, vem pra jornada também.